Alô, meus amigos, companheiros do programa Etnias. Estamos iniciando mais uma etapa desse programa. Hoje o programa não está com sotaque de gaúcho, está com sotaque de alemão. Já combinei com a gurizada aqui, nós vai falar tudo junto reunido aqui. Vai ser um festança das casas mais lindas do mundo. A Frida veio, né? Tá me esperando para dançar um valsa ali com a Pandinha Real, lá no Metrópole, né? Vamos fazer uma festa macanuda aqui. Estão vendo que eu estou um pouco menos pilchado, mas à vontade, mas não tira minha pilcha nem para falar com Deus. Mas com essa gurizada aqui, gente boa. Fui empresário dessa banda há uns 20 anos, 30 atrás, era uma veiarada. Mudou tudo, rapaz. Barbaridade. O dia que nós vendíamos a baile, quase fiquemos ricos. Agora estão eles com dinheiro. Pessoal, todo mês nós teremos uma banda no programa de Nias. Já gravamos várias e agora estamos recebendo com muito carinho a música bonita da verdadeira banda orquestrada, aquela banda onde os metais, né, fazem a festa e o pessoal enche os olhos de chope, as orelhas, o coração e as paixão e se taca na sala a noite inteira. Aquilo é encordoado que nem salame de gringa e teta de porco uma atrás do outro. Ô, Rio Grande, velho, aqui nós valorizamos a música alemã porque é um folclore. Como o programa Etnias, ele trata dos folclores alemão, polonês, italiano, afro e o gauchismo, que é o fundamental do programa, o tradicionalismo, a música nativa, o regionalismo, então a gente procura valorizar, já que estamos numa escassez, como eu sempre digo, não é chorar, churumingar, mas é uma escassez de espaço para os nossos músicos divulgar os seus trabalhos, os seus talentos. Então o programa de Nias abre este espaço para valorizar essas bandas. E hoje está aqui, para alegrar a festa, a Banda Real! Lá no interior, quando tem um baile show, vai tanta gente, casa ninguém quer ficar. É nesses bailes que o pessoal todo se encontra, pois sempre tem muito chope pra tomar. E a bandinha no canto do salão segue atendendo o pedido do pessoal. Musicante, toca o dobrado pra minha namoradinha e também pro meu vizinho que não para de dançar. Logo em seguida vem alguém dizendo assim: eu pago a minha dúzia de chope, mas quero um valsa pra mim. Num baile de chope, tem copo na mão, se dança, se canta e se diz com razão. Que um baile de chope em qualquer salão deixa o povo alegre de copo na mão. E diverte pra valer. De vez em quando alguém nervoso aparece, mas logo esquece e segue até o amanhecer. E a bandinha lá no canto do salão segue tocando animada que é pra ver. Você da trombone, toca o dobrado bem comprido, pro Kido que disse que não vai parar de beber de jeito nenhum. Quando o maestro diz que o baile chega no fim, não é possível, quero mais uma hora. Baile de chope, de copo na mão, se dança, se canta e se diz com razão. Que um baile de chope em qualquer salão deixa o povo alegre de copo na mão. No baile de chope, de copo na mão, se dança, se canta e se diz com razão. Que um baile de chope em qualquer salão deixa o povo alegre de copo na mão. Maravilha, rapaz! Banda Real de Nova Petrópolis. Gurizada, né? Macanuda e faceira, uma coisa de louco. Mas eu vou conversar com o... Como é que é teu nome? Gabriel. Gabriel, tudo bem, Gabriel? Tudo tranquilo. Tu é anjo também ou é só o nome? Tu tem uma carinha de anjo, né? É. Gabriel, e o outro maestro lá é o homem do cavanhaque lá? Marcos. Tudo bem, Marcos? Tudo certo, graças a Deus. Tranquilo que nem vaca na Índia.
É, vaca na Índia é sagrada, né? Me apresenta o pessoal aí, que é que vocês podem conversar, quem quiser prosear aqui. O programa é assim, ó, é espontâneo. Me mostra o povo aí. Maravilha, primeiramente uma saudação a você, Chiru. Muito obrigado. Aos nossos telespectadores. A gente está muito feliz de estar aqui participando desse programa. E primeiramente também agradecendo pelo espaço. Espaço muito importante para nós e com certeza para todos os músicos. Bom, vamos lá, vamos apresentar então a galera. Na bateria, nosso amigo Guilherme, mais conhecido como Chico. No contrabaixo, nosso amigo Cid. Nosso gaiteiro, sanfoneiro Rodrigo. Nosso trompetista, diretor da banda, nosso amigo Marcos. Também no trompete, nosso amigo Ivandro. No trombone, nosso amigo Jairo, mais conhecido como Periquito. Tem jeito, né? Tem jeito, saxofone, jeito. Nosso amigo Jadir. E também o nosso amigo Márcio, também no saxofone. Tiba, que coisa linda, mas é uma barbaridade de povo, né? Vieram encordado de carreta ali, pelo jeito, né? Só. Barbaridade. Os bailes de vocês e essa alegria sempre. Sempre, sempre é. Essa alegria. A gente sempre tenta levar bastante alegria para os nossos bailes. E o pessoal com certeza fica até o final dançando e pede mais e pede mais. Enquanto tiver chope, a banda não sai. Enquanto que tiver chope, não sai. Música, maestro. É isso aí? Meus companheiros aqui da luta, aqui, o Thiago, da Star Company, e o Paulo Vídeos, que são os parceiros que colocam o som aqui para sair com a melhor qualidade possível. Tudo em digital. Nós já tínhamos acabado com o analógico há muito tempo. Estamos aí em digital. Também, se eu não aprendi com 40 anos de microfone, né? Estamos mortos, balhados na paleta, com chumbo de matapato. Banda Real de Nova Petrópolis, deste jeito, pessoal. We'll be right back.
rapaz, eu tô ficando de lado aqui, Paulo, porque eu sou meio grossão assim, para ficar meio graúdo, né? Mas olha, a banda real, você é que nem vinha ainda gringada, quanto mais antiga o nome, né? É, mais boa fica, coisa de louco, rapaz. Mulherada deve se desmanchar numa valsa dessa lá, olhando esses alemão aí, tudo faceiro. Barbaridade. E aquele de cavanhaque aqui, esses homens de cavanhaque eu não levo muita fé. São perigosos. Tia, vamos ao reclame da casa e voltamos em seguidinha? Então tá, companheiro. Depois nós vamos falar com o pessoal da banda aqui, saber tudo das fofocas da banda aí. Tá bom, vai lá. Canto Verde, fruteira, açougue, padaria e mercado. Fruteira Canto Verde, as melhores frutas da estação. Uma ótima padaria, um excelente açougue e um mercado completo para bem servi-lo. Atende das 6h30 às 23h30, sábados, domingos e feriados, sem fechar ao meio-dia. Fruteira Canto Verde, na rua Mateus Janela, 121, bairro Pio X. Fone 3223-5464. Grupo Andressa, distribuidor de óleo lubrificante a granel na medida para suas necessidades. Postos Andressa, sempre prontos a te atender. Postos em IP, Vacaria, Flores da Cunha e Caxias do Sul. Faça economia na hora de abastecer com o cartão dos Postos Andressa. Além de limites especiais, você pode fazer seus pagamentos em até 40 dias sem juros. Grupo Andressa, cuidando do seu presente e do seu futuro. Situada em Caxias do Sul, no Polo Industrial Gaúcho, a Primata Serigrafia atua no segmento de comunicação visual. Além de adesivação de frotas e fachadas, a Primata produz lonas para front lights, banners e decalques em impressão digital, etiquetas técnicas e resinadas, atendendo vários segmentos. A Primata se destaca pela qualidade e prática inovadora. Primatas.com. Volta ao programa Etnias, um programa com sotaque de alemão. O slogan do programa é um sotaque de gaúcho. Mas a banda também é gaúcha, né, aqui de Nova Petrópolis. Que alegria. Nós temos sempre a grata satisfação de ter conosco aqui a Rede de Postos Andreassa. Canto Verde, a melhor fruteira da querência aqui no bairro São Peregrino. Toda sexta-feira, promoção de hortifruti e granjeiros. Ela abre às 6h30 da manhã, vai até meia-noite. Sábado, domingo, feriado é direto. Não tem para doido. Fome ninguém passa aí, né? A Primatas está conosco também, os homens que fazem adesivo, plotam carro, ônibus, o que tu imaginar. Meu amigo Chiquinho. A Paulo Vides, que é o nosso fofinho aqui da Livianinha, aqui, que é o homem que filma e edita o programa. E Star Company é o nosso amigo Thiago e o Natan. O Natan hoje está na dificuldade, que faculdade hoje em dia é dificuldade, né? Na quarta-feira, será que é, não é faculdade? Ele está dando uns com a esquerda, assim, com a direita, no braço, no pescoço, essa chirua. Eita, mundo velho. E está vindo aí, então, para nos apoiar, já está tudo certo. Espaço do Automóvel, tá? Da família Mask. Ali, em cima da Caixa Federal, que vai ao aeroporto, no Trevo. Não lembro como é que é o nome daquela rótula. Depois vai vir tudo direitinho, os detalhes aí. E o meu amigo Mask, né? Aqui na BR-116 também, que é um diretor-geral, ele que está nos apoiando aí na televisão, que tal? Nossos telespectadores, para nós poder manter viva essa música bonita de bandinha, de gauchismo, de todos os folclores. Eu sei não anotar o nome, é mais difícil. Eu estava te pegando por outro, mas tu é o Gabriel, o Anjo Gabriel, agora vou marcar. Quem é que fala da banda aí? Fala da banda, quantos anos tem essa banda aí? Tem uma barbaridade, eu branquei a barba conhecendo essa banda aí. 126 anos de história. Que coisa linda, né, tio? Ah, sempre assoprando. Sempre assoprando, sempre mantendo a boa música de bandinhas, né? E
tocando por esse Rio Grande, por Paraná, Santa Catarina, Mato Grosso. Do Brasil de Deus. Brasil de Deus. É. E fora do Brasil também. É que vocês faziam folclore alemão, mas também faziam aquelas músicas lá, que não é o caso daqui do programa, de esfregar viria, assim, dançando, né? Tem uns que tem uma sertaneja, e que nós aqui não temos nada contra, mas nós vamos valorizar, né? Olha, o gaúcho diz pilcha. Como é que chama? É indumentária de vocês, né? Coisa bonita, rapaz. Você é caro pra chuchu, né? Tudo bordadinho de ABC. Que coisa de louco. E o papagaio ali, como é que tá o papagaio? Faceira que nem guri de roupa nova. Dá uma olhada lá. Ah, nós dois, se atravessar o ponto, pode chover, que nós não molhamos cigarro. Estamos forte no respiro aqui. Oxigênio é com nós mesmo. Chegou a ligar o ventilador aí, que tava faltando mesmo. É, não, tava faltando. O rapaz tava ali respirando muito forte. E me diz uma coisa, quantos, entre discos e CDs, deve ter bastante, né, Marcos? É Marcos, né? Tá ligado, tá direto. É isso aí, são 11 CDs gravados. E disco dos outros antigos tem uma barbaridade? Tem, são 4 discos e daí o resto é CD. CD. Você prefere CD ou disco? Eu prefiro CD. É. Gosto é gosto, né? Ainda mais para um chiru. Gosto é gosto, né, Marcos? Fazer o quê? Cada um dá o que tem. Não tem outro jeito. Que tá. Que barbaridade, rapaz, velho. Mas a prosa tá boa, né? Depois nós vamos falar nas comunicações, nas redes de comunicação internacional e da globalização. Essa gurizada está em tudo que está no Face, no YouTube. Nós também estamos no YouTube, pessoal. Tá? Clica lá, programa em chinês. Tá? Dá um like lá que nós já estamos... Ó, estou falando para gaúcho. Está bom demais. Um likezinho lá, né? Um joinha. Para que nós precisamos botar mais gente no YouTube. Precisamos arrumar 100 mil pessoas bem ligeirinho. E vai já. Com a La Montanara foi 415 mil. O que custa botar 100 mil aí? É pouca porcaria desse corpo. Música bonita da Banda Real de Nova Petrópolis. É bem assim. Ele sorte! Thank you.
E eu estou chegando devagarito. Fui dançar um pouco uma prenda ali, estava meia folgada, como diziam os antigos, estava meia falhada. Aí se atraquemos num JV daqui, bem à vontade. Mas é um JV bem grande esse aí, né? Hein, alemão? Só não vendo aqui de deixar saudade, coisa de louco. Tchê, mas me fala aí como é que a gente faz para trazer esse pessoal aí, a região. Mas graças a Deus são com uma audiência razoável. A gente não é melhor que ninguém, mas estamos meio solito na parada aí, né? Qual é o telefone para a gente riscar lá para trazer você para tocar um festa aqui na Serra? É a área 54, então? Sim. 999058965. Esse telefone. É aquele que anda sempre na cabeça do Arrego, do Gaúcho. É isso aí. Sempre junto com o parceiro, né? Aí é telefone, tem WhatsApp também nesse número aí. Nesse número aí. Tem YouTube? Tem YouTube, tem Face. Nossa, aqui o meu não é Face, que nos italianos é alface boca. Alface boca, coisa de louco. Mas, voltando a falar sério, que é difícil de falar sério, vamos tentar, né? Vocês têm feito um trabalho muito bonito, que a gente tem acompanhado já há muitos anos, e cento e tantos anos de estrada, vou ter quanto dá, rapaz, dá para puxar alguma carga de música para esse mundo velho de Deus, né? Tem CD novo, tá aí, né? Como é que é o nome do CD? Fala aí, fala o nome do CD. Fala. Esse é o nosso mais recente trabalho. É. Esse aí, as canções que a gente trouxe no Baile de Chope, Linda Flor, entre outras canções, você encontra nesse CD. Pessoal que quiser adquirir, pessoal também pode fazer o download, né, das canções. Pessoal que quiser adquirir é só entrar como em contato. É, essa coisa é um tempero de comer isso aí? Tal de download. Download. É. Mas tu tá moderno, né, irmão? E o pessoal quiser, a gente pode mandar também pelo Sedex. Claro. A gente manda o pessoal de longe, assim, que acompanha o nosso trabalho, às vezes pede o CD, a gente manda através do Sedex. É só entrar em contato com o Marcos, através do Facebook, Instagram. Perfeito. Enfim. Então tá bom, já demos uma cutucada, nos vamos ter bagagem. Tem história pra contar aí, né? Então veja bem como a gente se preocupa também com esse pessoal. Nossos vizinhos aqui de Nova Petrópolis, esses dias eu disse pro pessoal, eu ainda quero comprar uma chacrinha lá em Nova Petrópolis. Um lugar bem lindo aquilo, né? Bárbaro, e eu já tô meio criado assim, né? O nego vai, só não pode ser muito morro, né? Tem que ser meio no plano, porque tô com os pneus meio careca. Vamos com a música da Banda Real de Nova Petrópolis, que é a alegria dos bailes. Trago essa banda, que vocês vão ver o que é o baile sensacional da Banda Real de Nova Petrópolis. Thank you.
é muito pouco pra nós. Três barris de chupim é muito pouco pra nós. Quatro barris de chupim, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Simplesmente sensacional, parabéns, olha. Eu tenho muitas bandas que só vem coisa boa aqui, graças a Deus. Mas vocês estão moendo, hein? Meu Deus do céu, desculpa quebrar o microfone, mas não tem problema, faz parte do jogo. Parabéns, olha. Que espetáculo, que metais, que tudo direitinho, né? Ensaiadinho, bonito. Aí dá gosto de valorizar, viu, pessoal? Olha o show saborizado daí. Vamos ao Reclame da Casa e voltamos em seguidinha. Canto Verde, fruteira, açougue, padaria e mercado. Fruteira Canto Verde, as melhores frutas da estação. Uma ótima padaria, um excelente açougue e um mercado completo para bem servi-lo. Atende das 6h30 às 23h30, sábados, domingos e feriados, sem fechar ao meio-dia. Fruteira Canto Verde, na rua Mateus Janela, 121, bairro Pio X. Fone 3223-5464. Grupo Andressa, distribuidor de óleo lubrificante a granel na medida para suas necessidades. Postos Andressa, sempre prontos a te atender. Postos em IP, Vacaria, Flores da Cunha e Caxias do Sul. Faça economia na hora de abastecer com o cartão dos Postos Andressa. Além de limites especiais, você pode fazer seus pagamentos em até 40 dias sem juros. Grupo Andressa, cuidando do seu presente e do seu futuro. Situada em Caxias do Sul, no Polo Industrial Gaúcho, a Primata Serigrafia atua no segmento de comunicação visual. Além de adesivação de frotas e fachadas, a Primata produz lonas para front lights, banners e decalques em impressão digital, etiquetas técnicas e resinadas, atendendo vários segmentos. A Primata se destaca pela qualidade e prática inovadora. Primatas.com. O programa Etnias, um programa com sotaque de gaúcho agora. Vocês vão ver o quanto essa banda é versátil. Mas primeiro, vamos chamar o nosso quadro tradicional, que é Coisas da Nossa Terra. Vai lá, Tchê. Thank you.
segunda dança do Blaut Knights, Bomerlan Walzer. Dança originária da região da Saxônia, esta região foi marcada por muitas guerras na disputa de território. Sua coreografia mostra a despedida dos casais, pois os soldados deixavam suas amadas para lutar nas batalhas, onde muitos nunca mais voltaram para casa. Bomerlan Walzer. Próxima dança, Lindenburg Windmiller, dança originária da região de Lunenburgo, região conhecida como as planícies dos moinhos e de suas imensas lavouras de trigo. Sua coreografia mostra o funcionamento... E já voltamos, você é ligeiro que nem tirar dinheiro de cego, imposto. Ah, barbaridade, faceiro que nem correr de roupa nova com os bolsos cheios de bala. Anta, barbaridade, se assustei, se a baralhena se abaixou e não é por nada que somos parente do Nório Lemos. Que tal? Hoje com a banda Real de Nova Petrópolis, um show de banda para qualquer tipo de festa de alegria com eles. Só não toca um velório que os metais são muito altos, aí capaz de acordar o defunto. Mas o resto, separação, casamento, ajuntamento, baile, festa, né? O que mais? Divórcio? Estão contratados. Tu tem experiência, tem a cara de divorciar também. Inclusive, eu tô nessa já, quando eu vi eu já tava, nem sabia. Ah, que coisa bem rica, rapaz do céu, eu me achando. Até casado, quando fui ver os documentos, divórcio. Mas que barbaridade, não guardei. Mas não se assustem. Alemão, como é que fazer um bom... Primeiro temos que falar nos apoiadores, né? Que o Espaço do Automóvel está conosco, com a Máscara Automóveis, né? Lá no trevo ali do que vai ao aeroporto, que me esqueci o nome da rua, mas não esqueci de um jeito, mas a verdade é nua e crua, é o Espaço do Automóvel que não deixa ninguém na lua, porque lá tu sai de carro, coisa boa, essa verdade é nua e crua. Eita, mundo velho, né? Bom, ali onde vai ir pro Guarani, pessoal, tá? Estão sabendo ali, as direitas ali, bem naquele trevinho ali, está lá o Espaço do Automóvel. E o Máscara Automóveis é aqui no BR-116, bem na entrada do bairro Cruzeiro.
Canto Verde. É o canto mais gaudério e gostoso do Rio Grande, que nós temos na fronteira Canto Verde. Toda sexta-feira, promoção de hortifruti e canjeiro. Tem a erva safra lá, pessoal, viu? A excelência e a safra. Dois mate velho que dá para tomar o chimarrão e beijar para ele na boca. De tão gostosa que é a erva. Ai, verdade. Vou contar para vocês de um baile que eu fui. Eu narrei muito rodeio ali em São Sebastião do Caí, o tempo do Fazendo Ferrinha, aquela turma toda ali. Eu narrava gineteada, narrava até Korkov de grila. E eu fui num baile uma noite lá. Depois vou ter que contar o que aconteceu com o indiado aí. Vocês vão se apavorar com meus ditos, velho Galdério. Bueno, está conosco Paulo Vitti, está conosco também Star Company, que é o nosso parceiro aqui da gravação, da edição, do programa, e Rede de Postos, Andreaça e Primatas, que também está conosco, e agora Espaço do Automóvel. Fala, Lebão, me fala da banda mais um pouco aí. Tem algum baile nessa região aí? Pode gritar. Tem vários bailes aí e em todas as regiões, né? A gente, pessoal que quiser sempre estar por dentro da nossa agenda, é só visitar a página do Facebook da Superbanda Real, por lá toda a agenda. E enfim, né? Final de semana em São José do Hortense, um sábado, à tarde, à noite, estaremos em Poço das Antas. E no outro final de semana, Estância Velha. Vocês tocam até dentro d'água, então. No Poço das Antas. Quero ver então soprar o trompete lá. Eu, nariz de fumar com chuva, que nem eu, assim. Não. É. Só ficou o Poço das Antas, foram o mundo. Emagreceram as Antas. É um gringo aqui de Caxias, pediu, pegou um táxi, disse, me leva que eu quero ir na Zanta. Aí o cara levou ele lá perto de Vacarias, não, mas agora eu vou chegar no clube lá pra janta. Mas que janta? Você não pediu pra vir na Zanta? Passou, no clube de fora. Era na Zanta, mas era na janta. Italiano, tutti buona gente, né? Ei, Paulo, mas tutti companheiro, é? E tutti compaio, é. Prima per dentro e dopo per fora. Ô, me fala alguma coisa em alemão, hein? Já chulou, Alles schön bonito. É? Me chamou de bonito? É, bonito. Então tu mentiu. Então não é alemão. Eu quando nasci tive as horas da beleza, tá de férias, rapaz. Não tem esse problema. Música na prosa, Thiago? Vamos lá com a música agora? Vamos pra dentro do CTG? Vamos mostrar a versatilidade dessa banda. Isso toca de tudo, rapaz. Até fogo no rancho toca. Coisa de louco. Barbaridade. Ele gaiteiro com música gaúcha. Se expande, este é logo ao show. Esta
atávicos tempos do Rio Grande Velho abagualado. Eita, mundão velho e porteira, né? Que coisa louca. Tati, já estou resolvendo o teu problema aqui. Vamos ao reclame da casa e voltamos em seguida, que o tempo é escasso para se lamentar à toa. Canto Verde, fruteira, açougue, padaria e mercado. Fruteira Canto Verde, as melhores frutas da estação. Uma ótima padaria, um excelente açougue e um mercado completo para bem servi-lo. Atende das 6h30 às 23h30, sábados, domingos e feriados, sem fechar ao meio-dia. Fruteira Canto Verde, na rua Mateus Janela, 121, bairro Pio X. Fone 3223-5464. Grupo Andressa, distribuidor de óleo lubrificante a granel na medida para suas necessidades. Postos Andressa, sempre prontos a te atender. Postos em IP, Vacaria, Flores da Cunha e Caxias do Sul. Faça economia na hora de abastecer com o cartão dos Postos Andressa. Além de limites especiais, você pode fazer seus pagamentos em até 40 dias sem juros. Grupo Andressa, cuidando do seu presente e do seu futuro. Situada em Caxias do Sul, no Polo Industrial Gaúcho, a Primata Serigrafia atua no segmento de comunicação visual. Além de adesivação de frotas e fachadas, a Primata produz lonas para front lights, banners e decalques em impressão digital, etiquetas técnicas e resinadas, atendendo vários segmentos. A Primata se destaca pela qualidade e prática inovadora. Primatas.com. Companheirada, estamos de volta agora com o programa com sotaque de alemão. Eu não gosto muito de alemão, não gosto. Mas das alemão, que bicho mais bonito, bem bom, né? Como é que é teu sobrenome, meu baixista aí? Como? Chaga, eu vi que de Fritz não tem nada nesse corpo, né? E baita contra baixista, você pode é bom de baixo, uma barbaridade. Nossa, de louco, ele vem encordoadinho, assim que nem procissão de rico, um atrás do outro. Barbaridade. Mas vamos falar mais uma vez no telefone aí do pessoal da Banda Real de Nova Pessoa. Fala, Marco. Fala em alemão aí, Marco. Dá os telefones em alemão, quero ver se tá baixo. Não, vamos falar em alemão mesmo. Eu falo em alemão contigo. Eu vou chamar o Jairo. Ele que é alemão, que estudou alemão então, mesmo. Então fala alemão lá. Dá um recado da casa aí, Mr. B. Alles gut? Tudo bem, eu vou bem, você? Ich auch. Ó, viu? Meia auch. Ja. Und die, wo uns daheim am Heere sind, auch alles Gutes für Ihnen und ein schönes Stückchen Musik von uns Heere, ne? Entendi tudo, vai. Continua, tô gostando. É. Quantos anos tem a banda em alemão? 126 Jahre alt. É? Ja. Muito baile? Ganz viel. É? Juhu. E as moças bonitas? Juhu, mächtig. Hã? Juhu. Dançam bem? Jo, tu um gut tanze. É? Tu nem in die Ribbe greife. Ah, tudo embalado lá, tipo valsa, rechote, regina. Sim, e alles. É? E, já foi tocar na Alemanha, me falaram, é verdade? Ah, sim. É. Tocou para quem lá? É, os que tinha lá. E tinha bastante. Tinha. Bota abraço nisso. Obrigado, é isso aí que eu gosto, Arthur. É disposta, alegre, bastante, assim que é bonito, né? Vamos então com mais uma música da Banda Real de Nova Petrópolis, uma banda sensacional que eu recomendo e traco o carimbo em cima. Pode levar na sua festa, que é sensacional. Vai aí nos computadores, clica lá no Google, procura o YouTube, procura Banda Real Nova Petrópolis. Quando tu apertar num canto com 110 anos, solta essa banda de tudo que é lado, né? Música na prosa, no programa Itinias. Todos os folclores hoje com a Banda Real de Nova Petrópolis.
As que machiste vem dos bem bons, rapaz. Mas eu com uma prenda que seja meia lisa de pata, eu dou 300 passos em cima de um tijolo com uma prenda dessa do machixezinho. Ainda dou umas catucadas por enquanto. Paulo, não se preocupa comigo, eu sou feio mesmo, não precisa nem se preocupar. Tu me acha aí daqui a pouco, tá bom? Mas nós vamos aos reclamos da casa, temos mais alguma coisa aí para falar ou não, Tiago? Me diga lá, porque eu aqui me emociono com esses homens aqui, assopram um tanto que entra pro ouvido da gente, da sopradora deles aí. Que é coisa bem boa. Vamos ao reclamo da casa e voltamos por agora, é para encerrar, né? Que tal, viu como passou ligeiro? Você quer nem injeção na testa, dá só um cutucãozinho, depois vai embora. Tá bueno, vamos lá que a alegria aqui é assim. Banda Real de Nova Petrópolis, a festa maior na sua casa, no seu baile, no seu salão, na sua festa de igreja, né? Onde você imaginar alegria e música boa é com a Banda Real de Nova Petrópolis. Tá falado, vai lá, tio! Canto Verde, fruteira, açougue, padaria e mercado. Fruteira Canto Verde, as melhores frutas da estação. Uma ótima padaria, um excelente açougue e um mercado completo para bem servi-lo. Atende das 6h30 às 23h30, sábados, domingos e feriados, sem fechar ao meio-dia. Fruteira Canto Verde, na rua Mateus Janela, 121, bairro Pio X, fone 3223-5464. Grupo Andressa, distribuidor de óleo lubrificante a granel na medida para suas necessidades. Postos Andressa, sempre prontos a te atender. Postos em IP, Vacaria, Flores da Cunha e Caxias do Sul. Faça economia na hora de abastecer com o cartão dos Postos Andressa. Além de limites especiais, você pode fazer seus pagamentos em até 40 dias sem juros. Grupo Andressa, cuidando do seu presente e do seu futuro. Situada em Caxias do Sul, no Polo Industrial Gaúcho, a Primata Serigrafia atua no segmento de comunicação visual. Além de adesivação de frotas e fachadas, a Primata produz lonas para front lights, banners e decalques em impressão digital, etiquetas técnicas e resinadas, atendendo vários segmentos. A Primata se destaca pela qualidade e prática inovadora. Primatas.com. Tudo que é bom você termina, né? Música boa dessa. Dá pra ficar 3 dias esperando o Paulo viajar lá. Mas a Banda Real de Nova Petrópolis, nosso agradecimento, nosso abraço grande e o palco modesto desse programa está à disposição de vocês. Quando quiserem, venham e tragam essa alegria com esse tipo de música que o povo gosta. Banda Real de Nova Petrópolis, assim, ó.